Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Narguileiros DF. E hoje estamos aqui para trazer a análise do recém-lançado sabor da Zig, que vem para a linha Zig Mix e tem uma proposta que promete conquistar todo o seu verão. Estamos falando dela, Zig Mix Frutas Amarelas, que tem em sua proposta o abacaxi, limão siciliano e maracujá. E no vídeo de hoje vamos saber se essa mistura combinou. Lembrando que para a nossa análise nós estamos aqui utilizando o nosso setup SKMT na cor Red Sun, esse vermelho incrível, Pro Ruka da linha Cosmic, também na cor vermelha para combinar com o nosso setup. Papel alumínio tem que ser qualidade, resistência e muita maleabilidade, Predator Ruka. E também estamos com o nosso carvão Rainbow Hexagonal Jumbo, carvão da caixinha azul que eu já tanto gosto. E vamos começar falando sobre a apresentação do produto. Como vocês podem ver nestas imagens, a Zig já mantém um padrão para os sabores da linha Zig Mix. Sinceramente, é uma das embalagens que mais me atrai visualmente aí de todas da Zig, são as embalagens da linha Zig Mix, porque une várias cores e eu gosto bastante assim de caixinhas coloridas, então ela chama bastante atenção. Aqui está puxado aí para essa paleta mais amarelo, laranja, né, cumprindo e trazendo referências às frutas que foram utilizadas. Nós temos aí o nome Mix bem em destaque na caixinha, a logo da Zig e também o nome do sabor ali na lateral superior. Uma caixinha com certeza com uma apresentação muito bonita. E prosseguindo, vamos falar um pouco sobre as especificações técnicas do fumo. Como vocês podem ver nestas imagens do nosso How to Pack, eu preparei o meu Roche Pro na altura do pino central, acomodando uma boa quantidade de tabaco e também deixando um pouco espaçado para que haja uma boa passagem de calor. O tabaco da Zig é de corte pequeno para médio e contém sim presença de galhos, mas estão todos muito bem triturados e vão passar desapercebidos durante o preparo do seu roche. Além do mais, ela conta com um excelente volume de melaço, realmente bastante melaço. Se você for montar num roche raso, eu sugiro até que você dê uma leve secada na parte superior para que o melaço não borbulhe em direção ao carvão, e este melaço em grande quantidade é muito bom, pois vai garantir uma sessão bem duradoura, saborosa e com bastante fumaça do jeito que a gente gosta. Para finalizar, o tabaco da Zig não carrega nenhum tipo de corante, está na sua coloração natural, que é um caramelo bem clarinho. E prosseguindo, vamos falar então sobre o cheiro da Zig Mix Frutas Amarelas. Posso assegurar para vocês que ela é bem aromática, porque mesmo com a caixinha fechada, o cheiro já está aqui em todo o nosso cenário, um cheiro realmente bem presente, mas vamos sentir mais de perto. É impressionante como no cheiro você consegue sentir um equilíbrio entre todas as notas das frutas que estão sendo utilizadas aqui para esta proposta. O que eu consegui sentir em primeiro lugar no meu olfato foi as notas do abacaxi. Um abacaxi bem docinho que me lembra bastante aquelas balinhas da Florestal, sabe aquela que é meio molinha? Aquela de abacaxi, exatamente esse mesmo cheiro. Mas você também consegue sentir a predominância tanto do limão siciliano, que traz um cítrico, e do maracujá, que também complementa a doçura do abacaxi. E o impressionante, como eu havia dito, é que todas essas notas das três frutas conseguem ficar de forma equilibrada. Você não sente uma fruta mais apagada, outra aparecendo mais. Você consegue sentir o cheiro das três, né? São três frutas bem fortes, então antes de sentir o cheiro eu esperava que uma ou outra fosse se destacar e talvez duas não se destacassem tanto, mas de fato você consegue sentir o cheiro das três. Então o equilíbrio no cheiro já está perfeito. Além do equilíbrio, também nós temos um cheiro muito convidativo, muito aromático, e só pelo cheiro, sinceramente, dá vontade de comer as folhas de tabaco, porque realmente é um cheiro muito bom e eu já estou sentindo que eu vou me apaixonar por esse sabor. E agora que a gente falou sobre esse cheiro incrível, vamos então provar, né, dar uma degustada aqui na nossa xixa para falar sobre o sabor da Zig Mix Frutas Amarelas. Eu já rotacionei as minhas três peças de carvão e vamos lá dar uma degustada aqui na nossa xixa. Thank you.
Bom, aqui no sabor ela é bem fiel ao cheiro, é surpreendente como no cheiro e também muito intensa. Você consegue sentir um sabor que preenche toda a sua boca com uma intensidade incrível. E a harmonia entre esses três sabores ainda continua me surpreendendo, pois nós estamos falando de três frutas que são bem intensas, então você espera que uma ou outra se destaque mais. Mas é que elas estão equilibradas e formam um mix muito homogêneo, onde as três juntas conseguem formar um sabor simplesmente incrível. E esse sabor se chama agora Frutas Amarelas da Zig Mix. Você consegue sentir tanto a doçura do abacaxi, que lembra realmente aquela balinha florestal, aquela balinha mole que eu já adorava. O maracujá é uma das minhas frutas prediletas quando o assunto é essência de arguile, né? Então gosto bastante de sabores de maracujá. E a Zig com certeza já tem o melhor maracujá do mercado, então nós temos um maracujá perfeito que a Zig já é profissional em fazer, bem intenso, também docinho. E o limão, entre muitas aspas, cai como uma cereja no bolo, pois o cítrico do limão consegue quebrar o doce tanto do abacaxi e do maracujá e trazer um frescor para este mix, tornando ele doce e refrescante, ideal para o verão. Ou seja, são três frutas, duas delas são doces, mas o fumo não está nada enjoativo, está bem equilibrado, um sabor homogêneo, onde você consegue sentir a nota tanto do limão siciliano quanto do abacaxi e também do maracujá. E o limão fez um papel muito importante para quebrar o doce dessas outras duas frutas aí, tornando o sabor perfeito de fato para o verão. E agora que a gente falou sobre esse sabor incrível das Zig Mix frutas amarelas, vamos então falar sobre o volume de fumaça e a resistência ao calor do fumo. Eu já rotacionei novamente as minhas três peças de carvão e vamos lá dar mais uma degustada aqui na nossa chicha. Como vocês podem ver, um excelente volume de fumaça, boas nuvens de fumaça, uma fumaça bem densa, bem branquinha, do jeito que a gente gosta e do jeito que a Zig já sabe fazer muito bem em suas essências. Além do mais, ela está resistindo muito bem ao calor, mas vale ressaltar aqui dois pontos. Ela é uma essência que, como vocês viram, tem um bom volume de melaço. Então, se você for utilizar um roche raso, eu ressalto novamente que você dê uma secadinha na parte de cima, pois se o melaço entrar em contato com o carvão na hora que a essência estiver cozindo ali, vai vir um saborzinho bem desagradável na sua sessão. E também se atentar ao controle de calor. Então, rotacione bem as suas peças de carvão e assim você vai conseguir degustar desse sabor incrível do início ao fim do seu roche. Bom, então minhas considerações finais: está sim aprovadíssima a Zig Mix Frutas Amarelas. Em um único sabor, eles já juntaram duas das minhas frutas prediletas, que são aí o limão e o maracujá, o abacaxi puro. Eu nunca fui um grande fã de essência de abacaxi, mas aqui nas Zig Mix Frutas Amarelas eu confesso que ela ficou incrível. Apareceu com uma nuance bem interessante, bem docinha. Gosto bastante da balinha florestal ali de abacaxi, então ela veio com um sabor bem semelhante, me lembrou bastante. E junto com o maracujá e o limão, que eu já tanto amo, e a Zig faz, na minha opinião, o melhor limão e o melhor maracujá que nós temos. Então, a junção desses três sabores de uma forma bem homogênea, bem equilibrada, se destacando a nota dos três, ficou simplesmente incrível. E se você, assim como eu, é um amante de essências doces e refrescantes, pode ir na Zig Mix Frutas Amarelas sem medo, que você não vai se arrepender da escolha. E depois me fala o que você achou. Também quero deixar aqui meus parabéns à Zig, realmente um sabor que me surpreendeu e eu vou fazer sessões dele com muita frequência aqui no meu dia a dia, porque de fato eu gostei bastante. Meus parabéns, fizeram um excelente trabalho. E se você quiser garantir as Zig Mix Frutas Amarelas ou qualquer outro sabor da marca, todos eles já estão disponíveis na Duff Narguilés, a tabacaria oficial aqui do canal. Se você quiser acessar o site, basta escanear este QR Code na lateral da sua telinha ou digitar no seu navegador www.duffnarguilés.com.br. Lá você encontra tudo o que você precisa para fazer as suas sessões, além de também poder utilizar o nosso cupom de desconto, NarguileirosDF5, que te garante 5% de desconto em todas as suas compras no site.
Foi esse o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Queria pedir para vocês seguirem a nossa nova conta no Instagram, que agora é @canalNDF. Por lá você encontra todas as atualizações do nosso dia a dia aqui do canal, além de também poder enviar as suas perguntas. Também muito importante, botãozinho vermelho aqui embaixo de se inscrever no canal, ative o sininho de notificações se quiser ser notificado de todo vídeo novo que chega aqui na área e deixe o seu like que ajuda bastante este conteúdo a ganhar relevância e chegar para cada vez mais pessoas. Foi essa a nossa análise de hoje, muito obrigado pela sua audiência e pela sua companhia e nos vemos em breve no próximo vídeo.